e iniciou a atividade em 1992, em Serpins, e é uma empresa de referência na venda e montagem de caixilharia em alumínio e PVC. Orgulha-se de comercializar produtos de qualidade superior, ajustados à exigência do mercado e a preços que fidelizam os clientes. É a casa de 6 trabalhadores, num projeto em constante desenvolvimento, com a construção de novas instalações e a procura de novos parceiros de negócio.